Abrir a porta, hein, Jefferson? Vai perder. Carregado, né, Leandro? Sobrando lote na compra, hein? Por enquanto, né? Mas tem bastante loja na venda também. Ó, carregado o leilão, hein, hoje? 1 quilo pra cada lado, velho. Mais um pouco, né? 1 quilo e mais um pouquinho ainda.
21. Estopei hoje já, hein? Já escapou? Já estopei. Cinquentão? Cinquentão. Tô aqui ainda na batalha. Tá na batalha? Vou até assistir, né?